contentes, mas de facto muito, muito cansados. Isto foi um semestre muito, muito intenso, com as 24 horas de logística, com o Pharma Supply Chain, a conferência para a área da farmácia, e a ESM Conference, de facto, em Santarém, com muita gente, com muitos logísticos, e saímos daqui, de facto, com esse sentimento, é sentir que, de facto, temos o mercado, o setor da logística, a acreditar muito em nós, no projeto da Supply Chain Magazine, que é a nova marca que foi lançada este ano, uma nova revista que vem aí, sai daqui por uns dias. A revista está linda, eu sei que a opinião é a minha e eu sou suspeito, mas de facto acho que vamos fazer aqui um grande produto com notícias e informações muito importantes para, de facto, para o setor da logística, para os logísticos que estiveram aqui hoje. Vamos fazer muitas coisas, muitas conferências. A Supply Chain Magazine é um projeto que, além da revista digital, a revista em papel, muito apoiada no website da Supply Chain Magazine, mas tem, de facto, o braço muito forte na área dos eventos e das conferências. Valeu a pena, isto é um setor muito giro, a logística e a supply chain é um setor muito giro e gostamos muito dele, viemos para ficar.